Pode crer. Deixa eu até colocar aqui um outro vídeo, cara, que agora eu preciso perguntar, acho que tá todo mundo se segurando aí, a perguntar sobre trampo de Illumination. Dentro do que você puder contar, conta pra gente, cara, o que que você já fez nessa empresa maravilhosa. E, gente, só dando um warning aqui, um alerta, pode ser que de vez em quando eu tire o vídeo aqui da tela, que eu só tenho medo do YouTube me dar uma bronca, tá? Que já aconteceu antes aí, mas eu acredito que vai dar tudo certo, que eu tô no canal oficial da Illumination, então vai dar tudo certo. Mas conta pra gente, cara, o que que você já fez aí com dentro da Illumination? Então, vamos lá. A Illumination, como outros estúdios, né, de animação, assim, eles têm uma forma de trabalhar que eles contratam o artista por projetos, né? Então, quando eu comecei na Illumination, inclusive foi para esse filme, que é para o Minions 2, né, The Rise of Gru. E esse foi meu primeiro filme, então eu aprendi a pipeline nele, aprendi. Inclusive, os programas mudam também. Eu sei que tem muita gente curiosa saber o que a gente usa e tal, mas é muito específico, assim, sabe? Você tem que realmente, quando você começa, é muito engraçado, quando você começa num estúdio desse nível, assim, desse tamanho, assim, você realmente você entra como se fosse um júnior, assim, porque não importa quanto tempo você tem de experiência, você tem que aprender uma pipeline, você tem que aprender Com certeza. uns programas que eles usam, que às vezes é específicos, né? Então, eu comecei nos Minions, né? Eu fiquei um ano e 4 meses, eu acho, mais ou menos. E logo na sequência veio a pandemia, né? E foi Doideira. realmente uma coisa bem difícil para a própria empresa, né? Que eles iam lançar um filme numa época, eles tiveram que segurar o filme 2 anos, porque. Se a questão de bilheteria, né? Eles não vale a pena você lançar um filme quando os cinemas estão fechados, né? Então, por muito tempo, assim, eu não tinha absolutamente nada para mostrar, porque o filme ficou na gaveta. Inclusive, ele lançou agora, recentemente, né? Sim. Lançou no ano passado, né? E esse foi o meu primeiro filme, na primeira experiência, tal. Aí, a partir daí, eu trabalhei em outros também, né? Eu participei do Mario também. Eu participei. O Mario, inclusive, que está sendo um mega sucesso, né? Eles bateram vários recordes, inclusive, está todo mundo muito feliz, né? Eles ficaram só atrás da Frozen 2, né? Da história dos filmes de animação. Mesmo nos filmes, mesmo em geral, assim, acho que está, se não me engano, na 20ª posição, sabe? É um negócio de louco, assim, Sim. como. Tem alta demanda, assim, a galera Isso gosta ficou muito de maravilhoso. ver. Eu tô triste porque eu vi o filme uma vez só, eu queria ver mais umas três, tá ligado? Cara, é muito. Na verdade, já subiram para algumas plataformas já, então tá mais Já, acessível, já. cara. Sim. Acessível. Bom. E também em estúdios como a Illumination, né, acontece também muito da gente trabalhar e, por exemplo, eu trabalhei um ano para um filme. Que inclusive foi um filme que eu tinha feito os melhores personagens, assim, eu tava realmente no. Eu comecei no começo do filme, porque isso muda muito, né? Quando você pega o começo do filme, geralmente você começa com os personagens principais, depois vão tendo os terciários, secundários e tal. E é um filme que cancelou, que não vai ter mais, e foi tipo um choque. Então é um filme que eu não posso falar nada, não posso mostrar nada, né? Então, um ano desse tempo, que é realmente uma pena, porque era um filme muito bonito. Que por um outro filme que lançaram que tinha mais ou menos a mesma pegada, assim, né? Então, eles têm muito medo de conteúdo original e tudo mais. Pode crer. Recentemente, agora, né, eu tô na no meu Malvado Favorito 4, né, que inclusive eu também fiquei um pouco medo mas eu vi que a empresa já publicou, Já né? anunciou, Não então, tem pelo trailer menos. nem nada ainda, mas já foi anunciado Não tem bronca, pelo menos já. e tal. Não tem. E eu Legal. tô e desde sempre, né, desde que eu entrei na Illumination, eu sou o character surfacing, que é o famoso look dev também, né, mas Look só que deve. nesse caso a gente não faz no, a nossa equipe não faz hair, não faz grooming, então a gente fica depois do modelo, né, a gente começa nas UVs, começa em tudo mais, passa para o ZBrush também, né, que tem muita gente que não acha que a gente faz só Faz shading, parte do né. look dev. Faz A gente parte do look também dev. faz ZBrush é a nossa parte também, né? Que eles chamam de o sculpt de 2 milímetros, 2 a 3 milímetros, né? Então engloba costura de roupa, engloba poros de pele, engloba tudo,
a gente faz muito, que as pessoas também não imaginam, a gente faz muito dobra de roupa modelado, assim, né? Tem a parte do CFX, né? Mas É a gente porque também. fica como textura depois, né? É Sim. importante. Na verdade, são as terciárias até as secundárias, assim, né? Coisa. Só que a gente tem que tomar cuidado porque às vezes fica muito estático, né? No shot, né? E você tem que remover, né? Mas. Entendi.